Fala galera do Cifra Club, eu sou o Vinícius Dias e agora eu vou mostrar para você uma super novidade da NIG, que é o encordoamento Signature Cacau Santos. Para celebrar essa nova parceria, a NIG conta com um dos mais ilustres guitarristas nacionais, estampando um jogo de cordas de medidas tradicionais, sendo 0,10mm a primeira corda e 0,46 a sexta corda. As três primeiras, que são lisas, ou seja, são desencapadas, são feitas em aço carbono estanhado e polido. Já as três últimas têm a primeira camada feita em aço hexagonal estanhado, polido e são encapadas com níquel. Essas cordas são consideradas de tensão média e uma boa escolha para você que mantém seu instrumento afinado na afinação padrão, meio tom abaixo e até um pouco abaixo disso também. Com certeza você vai ver que essas cordas são seguras, tá? E possuem um brilho bem bacana quando colocamos no instrumento. Eu vou mostrar para você agora em detalhes e olha só, presta atenção que eu coloquei as cordas na minha guitarra há 2 dias atrás. Além do design da caixinha, que ficaram super bonitos nessa nova edição, cada jogo de cordas vem também com uma palheta de brinde e uma primeira corda extra, para aquela galera que vive arrebentando a mesinha, hein? Para conferir mais informações, é só acessar o site nigmusic.com.br. E se você quiser saber mais sobre o trabalho do Cacau Santos, é só segui-lo nas redes sociais. Eu vou ficando por aqui, um abração e até a próxima!